Vamos pedir para eles levantarem, maestro. Vamos lá agora, todo mundo de pé, fazendo esse mesmo ritmo. Vamos lá, vamos entrar nesse ritmo. Que esse ritmo seja realmente para você colocar esses teus sonhos em ação. Que não fique só no papel, mas que transfira para a ação propriamente dita. Todo mundo com intenção e a ação, e fazer ação. Todo mundo conhece essa música. Som do corpo, pessoal. Vamos lá. Vamos lá, vamos ali, ó. Agora o corpo inteiro, ó. Vamos lá, gente. Tá doendo essa aqui? Troca de mão, troca de dedo aqui, ó. Vamos lá, soltando o corpo aí, gente.